Olá, bom dia pra você. O Boletim Tempo Manhã desta segunda-feira já começou. Pelo menos dois homicídios foram registrados entre noite e madrugada nas zonas oeste e centro-sul da capital. Em um dos casos, a vítima era conhecida por cometer assaltos. Bruno Fonseca tem os detalhes, Bruno. Olá, bom dia, é isso mesmo. Nicolas Tarcísio da Silva Medeiros, de 17 anos, foi executado com dois tiros na noite deste domingo. O crime foi aqui na rua Oswaldo Aranha, no São Raimundo, zona oeste da capital. Segundo a polícia, ocupantes de um Honda City cinza seriam os responsáveis pelos disparos. De acordo com o CIOPS. A vítima já possuía passagens pela delegacia especializada em apuração de atos infracionais pelos crimes de roubo e tráfico de drogas. Agora, a gente fala de um outro caso: um homem conhecido como Carlinhos. Foi morto em uma suposta tentativa de assalto na madrugada desta segunda-feira, na rua Maceió, no Adrianópolis, zona centro-sul de Manaus. De acordo com a polícia, Carlinhos, que foi alvejado no abdômen, chegou a dizer aos policiais que teria sido vítima de um assalto. Ainda de acordo com a polícia, ele é suspeito de cometer pequenos roubos na área e teria tentado assaltar alguém, mas a vítima reagiu ao assalto. Ele chegou a ser encaminhado a um pronto-socorro, mas não resistiu e morreu. Os casos são investigados pela delegacia especializada em homicídios e sequestros. Bruno Fonseca, para o boletim em tempo. Obrigada, Bruno. Na comunidade Monte Sinai, na Zona Norte, um eletricista foi assassinado em frente à casa onde morava. Na rua Domingos de Briegas, comunidade Monte Sinais, Zona Norte, familiares e vizinhos de Fagner Augusto dos Santos, que tinha 26 anos, não quiseram gravar a entrevista. Fagner foi morto com cinco tiros neste domingo. Segundo testemunhas, duas pessoas em uma motocicleta vieram aqui à casa de Fagner e o chamaram pelo nome. Quando a vítima abriu o portão, os dois suspeitos invadiram o local e efetuaram os disparos. Os tiros atingiram o tórax e o rosto da vítima. Fagner foi levado ao SPA do Galileia, mas não resistiu. O caso é investigado pela delegacia especializada em homicídios e sequestros. Olha, em Parintins, professores e alunos fazem uma manifestação. Quem acompanha e tem as informações é o repórter Tadeu de Souza. Bom dia, Priscila. Bom dia a todos que acompanham o Boletim Tempo. Nós estamos aqui acompanhando a manifestação dos professores da rede estadual de ensino. Hoje não tem aula em Parintins. Todas as escolas paralisaram suas atividades. A concentração foi aqui na Praça da Liberdade, no centro da cidade de Parintins. Os professores reivindicam o reajuste salarial. E os alunos que estão aqui, estão apoiando os professores, reivindicam uma educação de qualidade. A professora Keila Nogueira da comissão que organiza, que está à frente aí do comando de greve. Qual é a agenda agora, professora? Bom dia, Tadeu. Bom dia a todos. É, lembrando que não somente Parintins parou, Barreirinha, Boa Vista, Itacoatiara, Nhamundá, então todo aqui o Baixo Amazonas está em paralisação, reivindicando aí o nosso reajuste salarial, reivindicando o cumprimento da nossa lei. Tadeu, nós agora temos o trabalho de as escolas, conscientizar, mobilizar, explicar, conversar com. Os pais, é, para que eles entendam de uma forma mais clara o que está acontecendo. O momento agora é de conscientização nas escolas. Então, o comando de greve, que foi deflagrado aqui em Parintins, na Assembleia Geral, com mais de mil pessoas na sexta-feira, agora tem o trabalho de conscientização nas escolas. Muito obrigada à professora Keila, que é do comando de greve dos professores daqui. Os manifestantes se dirigem para as escolas da zona sul da cidade de Parintins, depois voltam aqui para o centro da Ilha Tupi da Banana. Daqui a pouco a gente vai dar mais informações acerca da manifestação, do protesto dos professores da Rede Estadual de Ensino. Barreirinha também parou não há aula nas, rede, na, na escola, nas escolas da Rede Estadual de Ensino, lá na cidade de Barreirinha, que fica a 331 quilômetros de Manaus. Volto com você aí no estúdio, Priscila. Obrigada, Tadeu. E a gente volta a falar de polícia. Em Presidente Figueiredo, três irmãos foram assassinados e um outro ficou ferido, depois que bandidos invadiram um sítio na M240 que liga Manaus à Vila de Balbina. A polícia suspeita que o crime tenha sido uma execução. O crime foi por volta das quatro da manhã deste domingo. Segundo testemunhas, três veículos chegaram a um sítio, no quilômetro 49 da estrada de Balbina, com homens que se identificaram como policiais. Eles invadiram o local e dispararam vários tiros contra as vítimas. Alexandre Lemos, de 37 anos e Case Maquiné, de 40, morreram na hora. Eduardo Maquiné, de 48 anos, morreu após dar entrada no Hospital Geral Heraldo Neves Falcão em Presidente Figueiredo. Os corpos foram trazidos ao Instituto Médico Legal do Amazonas, aqui na capital. Neste mesmo caso, um rapaz identificado como Lucas Lemos, o bola de 22 anos de idade, foi atingido por dois tiros no tórax. Ele foi trazido do local do crime até o hospital e pronto-socorro 28 de agosto, em Manaus, onde permanece internado. A polícia suspeita de acerto de contas porque os crimes têm características de execução. Em um outro caso, Lucas de Souza Gomes, de 22 anos, foi executado a tiros durante uma festa na comunidade Rumo Certo, também em Presidente Figueiredo, os crimes são investigados pela delegacia do município. E na noite de ontem, dois irmãos de 6 e quatro anos sofreram queimaduras em acidente doméstico com um fogão a lenha improvisado. Foi no Conjunto Cidadão 1, na zona norte da capital. O repórter Valdir Adriano tem mais informações. Valdir, é isso mesmo, Priscila. O fato aconteceu aqui na primeira etapa do conjunto Cidadão, na Zona Norte de Manaus. As duas crianças, uma menina de 6 anos e também um menino de quatro anos, ficaram gravemente feridos após um acidente doméstico envolvendo um fogão de lenha improvisado no fundo do quintal da família. Segundo os familiares, eles preparavam o fogo. Um rapaz de 17 anos, que também é irmão das vítimas, preparava o fogo quando o acidente aconteceu ao jogar um produto químico. No fogão. As crianças foram atingidas, a menina no rosto e o menino no corpo. Eles foram conduzidos até o hospital e pronto-socorro Platão Araújo, na Zona Leste, por vizinhos. Eles seguem internados e o estado de saúde deles não foi divulgado até o momento. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Valdir. Na Amanhã desse domingo, um idoso de 68 anos foi atropelado ao tentar atravessar a Avenida Darcy Vargas, na Zona Centro-Sul de Manaus. Quem traz os detalhes é a repórter Mariana Rocha. O acidente foi pouco antes do meio-dia deste domingo em uma passagem de nível que fica bem próxima a uma passarela na Avenida Darcir Vargas. No local, é comum que pessoas atravessem arriscando a vida. O homem de 68 anos foi atropelado e logo atendido por médicos do SAMU. Ele foi encaminhado ao hospital e pronto-socorro 28 de agosto e já foi liberado. Eu volto com você no estúdio. Obrigada, Mariana. E no esporte, a seleção brasileira sub-20 está aqui na capital desde sábado e ontem treinou no estádio da Colina. A equipe se prepara para o amistoso contra o México no dia 25, na Arena da Amazônia. De início, uma brincadeira para mostrar habilidade. O campo reduzido foi para treinar velocidade com bola. No estádio da Colina, o técnico Carlos Amadeu também reforçou a parte física dos jogadores, que no próximo dia 22 fazem um jogo-treino com o México, fechado ao público. Só no dia 25 a torcida vai poder comparecer à Arena da Amazônia, no amistoso entre Brasil e México. E esses jovens garotos sabem bem o peso que tem a camisa da Seleção Brasileira. Eu estou muito feliz para vestir essa camisa, é um sonho de criança, né? sempre é uma oportunidade, a gente tem que aproveitar. A base da Seleção Sub-20 do Brasil vem principalmente do Flamengo, Palmeiras e São Paulo. E os meninos prometem partir para cima do México. Vai ser difícil, mas a gente vai para cima, vai impor nosso jogo e tentar sair com a vitória, que é o mais importante. O Amistoso aqui em Manaus é um preparativo para o sul-americano que acontece no primeiro semestre do ano que vem e classifica para a Copa do Mundo Sub-20. Os ingressos para o amistoso na Arena da Amazônia, dia 25 de março, custam de 20 a 150 reais e podem ser adquiridos no ginásio Amadeu Teixeira, nos estádios Carlos Amite e da Colina ou pelo site www.cbf.com.br e uma corrida em trilhas de floresta reuniu 400 participantes neste domingo no Tarumã, Zona Oeste de Manaus. Antes da largada, expectativa e animação. Muitos participantes foram assim, vestidos como super-heróis e personagens de desenhos animados. É que teve premiação em dinheiro para as melhores fantasias e, meio aos corredores, Encontramos a Mulher Maravilha. Eu comecei a participar devido com certeza à saúde, mas depois do tempo né, eu comecei a gostar e para competir mesmo. Aí hoje eu já vim a caráter porque vai ter uma premiação né, para a Mulher Melhor Caracterizada de Mulher Maravilha. Aí eu resolvi tentar, né? E olha, por aqui a diversão foi garantida. Mulher das cavernas, eu vou fazendo assim, sai, sai, sai. Uga, uga, Mulher Maravilha, sai, sai. Os percursos foram de 5 e 10 quilômetros nas categorias feminino e masculino, com uma premiação de R$ 1.800 para os três primeiros lugares. Foi a segunda edição da corrida Jungle Girl, que reuniu cerca de 400 participantes. Os atletas aliaram esporte e lazer, junto à natureza, nas trilhas florestais do Tarumã, na zona oeste de Manaus. Olha, daqui a pouquinho, às 10h50, tem um programa agora com muita informação para você de casa. E quem conta para a gente os destaques de hoje é o Bruno Fonseca, que já está no estúdio, né, Bruno? Bom dia. Bom dia, Priscila Gama. Você está muito bonita hoje, nessa segunda-feira, Priscilinha. Bom dia para você que está em casa. Olha só, o programa da comunidade começa às 10h50, comigo e com a Márcia Lasmar. E olha só, a Polícia Federal apreendeu armas, artefatos de guerra. E mais de 300 quilos de drogas, viu? Você que tá em casa, você vai poder acompanhar esse destaque hoje aqui no programa da, da comunidade. Inclusive, hoje voltando aí com o Eduardo Asfora, né, Eduardo? Que tá aí na direção aí do Boletim em Tempo. Muito bom dia. E vamos aí subir esse TP porque a gente está ao vivo aqui, viu? Olha só, 300 quilos de drogas em uma área de mata, de um sítio aqui no interior do Amazonas. Esse é o destaque que você vai poder acompanhar. E olha só, ainda na Operação Jejuardes, né? No fim de semana, a polícia apreendeu 60 quilos de maconha do Tipo um homem foi preso e nós vamos trazer o balanço da operação que teve início na quarta-feira de cinzas e no fim de semana um comerciante foi morto na hora que abria o comércio na zona oeste da cidade a suspeita é de que o crime tinha sido motivado por vingança, porque o comerciante se envolveu em uma briga há tempos atrás, viu? E a denúncia da comunidade de hoje vem lá da zona sul da Matinha. Eles reclamam da infraestrutura. Um posto de saúde sem medicamentos aí está deixando as pessoas. Na mão. Esse e outros destaques, esses e outros destaques, Priscila, você de casa vai poder acompanhar a partir das 10h50. Eu e a Marcinha Lasmar, que já está no camarim vindo para cá para o estúdio. Daqui a pouco nós te esperamos. Até lá e um bom dia para você, Priscila. Obrigada, Bruno. não caiu tá o convite, né? Continue ligado, fique por dentro de todas as informações do programa agora. O boletim em tempo de hoje fica por aqui a gente volta a se encontrar amanhã no mesmo horário. Até lá.